Tem corrente de luz que faz cegar. O povo anda dizendo que essa luz do teu olhar, a Light vai mandar cortar. O amor é uma espécie de brinquedo. Se acaso terminar o nosso sonho à luz do dia, eu rasgo a minha fantasia. Escuta uma coisa. Você sabe quem é Antônio Nassara? Não. Antônio Nassara é um grande amigo meu. Escuta só a marchinha que ele fez pra esse carnaval, que eu acho que vai ser um estouro. Se você fosse sincera, oh, Aurora, veja só que bom que era, oh, Aurora. Se você fosse sincera, oh, Aurora. Veja só que bom que era, oh, Aurora. Um lindo apartamento com porteiro e elevador, um ar refrigerado para os dias de calor. Madame, antes do nome, você teria agora, oh, Aurora. Se você fosse sincera, oh, Aurora. Veja só que bom que era, oh, Aurora.